Ora, estamos aqui à porta do Centro Comercial de Alçadita, em Alvara, enfim, mais uma ação de campanha, uma campanha que está a correr muitíssimo bem. Enfim, a receptividade que temos tido das pessoas, enfim, deixam-nos de um sentimento de grande confiança e de grande esperança relativamente, enfim, aos nossos objetivos que passam pela eleição de um deputado pelo Distrito de Aveiro. Estivemos no Furador, enfim, numa ação não tão bem conseguida por causa da chuva, mas, em contrapartida, aqui temos muita gente, foram mais de umas centenas de panfletos distribuídos, todos eles praticamente recebidos, alguns até com um sorriso, e, portanto, é deste clima de alguma simpatia à volta das nossas propostas que nos faz acalentar alguma esperança de vermos, finalmente, este grande objetivo, finalmente atingido, termos um deputado eleito por Aveiro.